Hello, everyone. Oi, pessoal. So I'm going to speak in two languages, so in Portuguese and English. Vou falar em português e inglês. I want to thank you very much, you guys, for listening to this concert. Eu quero agradecer muito a vocês por me ouvir nesse concerto. I want to also thank my friends from Brazil who gave me or who suggested to give this concert. Também eu quero agradecer os meus amigos do Brasil who sugeriram que eu desse esse concerto. I want to offer this concert to everyone and especially to those who are essential workers. Eu quero oferecer esse concerto a todos vocês e também especialmente aqueles que são trabalhadores essenciais. And also, I want to give comfort to those who are suffering right now because you have a family member who is sick or maybe someone who has died. Eu também quero oferecer àqueles que estão agora em dor porque tem uma pessoa da família, um amigo que está doente ou alguém que morreu. I hope that God may bless each one of you and comfort you in this difficult time. Eu espero que Deus possa abençoar cada um de vocês e lhes dê o conforto nesse tempo difícil. So I'm going to start and I'm not going to talk too much because I don't want to make it boring for you guys. Eu vou começar, eu não quero falar muito, porque eu não quero que seja assim tedioso para vocês. As músicas que eu vou tocar são bem conhecidas. The songs I'm going to play are very known. The first one is Comptine d'un autre, and it's by Yann, Tiersen. A primeira música é por um compositor francês. Thank you.
essa música que eu toquei foi River Flows in You, de Yiruma. A próxima é uma música bem conhecida, bem antiga brasileira, chamada Carinhoso. E o meu carinho para todos vocês. O Carinhoso é de Pixinguinha. Thank you.
This one will be a surprise. Essa agora vai ser uma surpresa. Just to make us a little bit happy and have some fun. Só para fazer a gente um pouquinho mais feliz e ter um pouquinho de se divertir um pouquinho. This will be Pirates of the Caribbean. Essa vai ser Os Piratas do Caribe. And this is an arrangement from Jarrod Radnich. É arranjo do Jarrod Radnich. E a composição é de Klaus Badelt, and composition from Klaus Badelt. I forgot to mention the one that I just played is Perfect from Ed Sheeran, and you guys, everyone know. So now we come to the religious part of the concert. A gente chega agora à parte religiosa do concerto. And I will play 10,000 Reasons by Matt Redman and Jonas Myrin. Thank you.
Essa música foi What a Beautiful Name, de Ben Fielding and Brooke Ligertwood. Essa música muito conhecida do grupo australiano, Whole Song. So this song is from the Hillsong, and was What a Beautiful Name from Ben Fielding and Brooke Ligertwood. And the next song I'm gonna play is Good Good Father from Anthony Brown and Pat Barrett. I'm gonna play my tribute from Andraé Crouch. Eu vou tocar meu tributo do Andraé Crouch. Essa vai ser a penúltima música e depois eu vou tocar uma música que eu quero dedicar à família Freitas. É bem triste que, infelizmente, eu perdi um amigo meu que morreu por causa do coronavírus, que é o meu querido amigo Isaac Freitas. Eu ofereço essa música para a família. É a música do Jader Santos,
Mais ainda que demore. Então, primeiro vou tocar my tribute. So first I'm going to play my tribute, and then I'm going to play a song for a friend, the family of a friend of mine that unfortunately has died in Brazil. His name is Isaac Freitas. I want everyone to pray for this family, for the family, for the Freitas family, because they are going through much pain and suffering. And he just died, unfortunately, before yesterday. Thank you.
So a friend of mine, Rosilene, she's asking for a song. Okay. I don't know the title in English. Uma amiga minha que está aqui agora, ela está pedindo uma música, Ó Cristãos Avante, bem conhecida, bem antiga, né? Bem, um pouquinho improvisado, apesar de que tudo é improvisado de qualquer forma, então vai ser a última. So we got to the end of our concert. A gente chegou ao final do nosso concerto. I want to thank you so much for staying with me during this time. Quero agradecer a todos por estarem comigo durante esse tempo, por terem permanecido. I was really nervous and anxious, as I am always when I play, especially when I do something new that is a live stream, like I'm doing my first time. Ah, eu estava bem nervoso, ansioso, especialmente quando eu tenho que fazer alguma coisa pela primeira vez, que é assim, uma apresentação ao vivo, online. But it was really a pleasure, a great happiness, and you know, for me, a privilege, an honor to be with you guys. Uma grande honra, um grande privilégio e felicidade de estar com vocês. God bless everyone, and stay safe, stay healthy. God is with you. And que Deus abençoe a todos, esteja saudável, bem, e Deus está com todos vocês. Amém. Obrigado. Tem que dar tchau para o outro. Bye.